Oi, turma do terceiro ano, aqui quem fala é o professor de Educação Física, o Everton. Hoje a gente vai falar um pouco sobre a dança e ginástica, a dança brasileira. O assunto de hoje que a gente vai abordar é sobre a história do coco alagoano, uma dança afrodescendente, africana, que chegou no Brasil e se tornou um ritmo da região nordeste do Brasil. Como aqui no slide fala, o coco é uma dança de roda, um ritmo da região nordeste do Brasil, de origem remota. Ela surgiu dos engenhos de açúcar da antiga capitania. Os pernambucanos, eles tinham uma cultura diferente de várias culturas de dança. Uma delas era chamado coco. Por que coco? Porque coco lá eles costumavam dançar vários ritmos de música e uma delas estava o pagode, o samba. Por conta da cultura deles, na época, ela sempre surgiu na época das festas juninas. Por quê? Por conta das regiões festivas do estado. E aqui fala que em Pernambuco, Alagoas e Paraíba eram as influências maiores no coco alagoano. Por quê? Porque eles tinham batuques, tinham os bailarinas, eles faziam som através de sandálias, as mulheres. Os homens se vestiam com vestimentas quase o tipo das quadrilhas. E o que é o coco alagoano? O coco parece em todo o esplendor. Tem origem africana, como eu falei no início do slide. É afiliado, tem batuques da Angola, vieram da Angola, da África. A dança ela possui várias variações de nomes e na coreografia. Temos exemplos de coco praieiro, que é na Paraíba, bambelô e coco zambu, no Rio Grande do Norte. Tarau, coco de roda, que é chamado no Pernambuco e na Alagoas. O samba, que é de apoio de samba de coco, ela é chamada em Sergipe. Os sons características do coco alagoano. Quais são esses sons? Qual esses instrumentos tocados no coco alagoano? Tem o ganzá, tem o surdo, tem o pandeiro, que são os três instrumentos mais básicos aqui do Brasil, que são tocados na região nordeste. Ela tem uma marca acadêmica de um ritmo diferente. Ela é mais um samba. Como essas vestimentas que as mulheres usam através desse ritmo musical, dessa dança. Como a gente vê aqui no slide. Mulheres, como eu falei no começo do slide, as mulheres usam vestimenta parecido com o da quadrilha, só que elas usam saltos um pouco mais baixos. Para que esses saltos? Para que consiga fazer o som característico do coco, um som para que reproduzam as músicas que são tocadas com os pandeiros, com os surdos, e a sandália, ela influencia muito no ritmo musical. Sandália de madeira, tem um quinto instrumento que também é muito importante, que são as palmas, que são tocadas no coco alagoano, muito importantíssimo, as palmas dos entregantes. A dança do coco de roda é uma dança tradicional do Nordeste também, como falei no começo do slide. O coco de roda tem a sua origem de união da cultura negra, dos povos africanos, dos povos indígenas que vieram para o Brasil e trouxeram esse tipo de música. Apesar de frequência no litoral, acredita-se que o coco surgiu no interior, provavelmente nos quilombos, através dos escravos africanos, quando os escravos eles fugiram para os quilombos, conseguiram transmitir esse ritmo musical. Os que vieram para o Brasil conseguiram impor esse ritmo em todos os estados do Nordeste. O ritmo é original de quebra dos cocos, era a retirada de amêndoas. Como é isso? Os escravos, antigamente, quando eles iam para a retirada de amêndoas, eles começavam a sapatear em cima
E daí que surgiu o ritmo musical, com as danças tradicionais que são cantadas até hoje. Essa é uma foto tradicional do coco alagoano. É uma jovem dançando. Ela aqui tá sem as sandálias, que o coco alagoano tem várias características. Tanto elas são dançadas em areias, sem sandálias, e tanto em solos, com sandálias para efetuar os sons. Tá aqui outra foto também do coco alagoano, que são prática, ela tem uma diferença grande com das quadrilhas. Até parece um pouco festa junina, mas o coco é um ritmo diferente. Eu vou voltar ao slide para mostrar um pouco como é a vestimenta que eles usam. Aqui no ritmo podem dançar tanto jovens como adultos e já pessoas de idades avançadas. São vários ritmos de cocos que a gente pode ver. Eu citei o coco de roda e o coco alagoano, mas no slide fala que são em cada região são chamados de cocos diferentes. Tem o coco zambê, tem o coco praieiro, que é na Paraíba, que cada região desses são ritmos diferentes. Tem o coco de roda, que eu citei no slide, e tem o samba de apoio e o samba cocô, que é o no Sergipe. E o mais conhecido é o coco alagoano, que é um ritmo de origem remota, que surgiu nos engenhos, como eu falei, ela dos estados de Pernambuco e Alagoas e Paraíba são os mais conhecidos através desses ritmos musicais. Ok? Pois essa aula a gente encerra contando um pouco da história do coco alagoano. A atividade vai ser passada, a atividade 4, da ficha 4 do livro, vai falando um pouco sobre a história do coco alagoano e vocês vão na atividade 4 e consigam fazer a atividade 4. Ok? Essa aula eu me despeço, agradeço. Até a próxima aula.